noite, bem-vindos à transmissão da Elite Gold da Virtual PT Bikers no circuito de Mugello. E esta noite, para me acompanhar aqui nos comentários, tenho aqui o Max Team Joker, boa noite. Boa noite, bem-vindo, malta. E o ETP Sailor Final também, boa noite. Boa noite, bem-vindos. Bem, e o que é que vocês, Max Team Joker, que correu ontem, qual foi a tua sensação em corrida e no... a tua sensação durante a corrida toda, o que é que achaste? Olha, eu acho que, a malta no geral adora esta pista e realmente é capaz de ser das pistas mais desafiantes do calendário. E eu estava a fazer uma grande corrida, no meu ponto de vista, estava a correr muito certinho, mas depois a duas voltas do final tive uma desconcentração. Basta desconcentrar-nos um bocadinho numa curva. Reduzi por uma terceira quando faço sempre em quarta aquela curva. Fui buscar o marcador, fui ao chão e dali caí logo outra a seguir porque levo o Balosa comigo e pronto, e acabei quase em último praticamente. Mas foi super gratificante fazer essa corrida. Exatamente. Bem, e a gente hoje temos aqui um leque de jogadores também bem recheados. Tudo indica que vamos assistir a mais uma corrida de topo, não é? Como já nos vem habituando também. Sim, sim. E acho que a motivação deve estar em alta, porque no geral os pilotos gostam muito desta pista e de certeza que vai haver uma competição muito fervorosa. Bem, para já, e o Sailor Final irá concordar comigo, há bocado em treino também fizemos uma classificação com esta temperatura meio nublado. E depois a corrida foi? Foi à chuva. Exatamente. Não é o que a gente deseja, mas... mas poderá vir a acontecer. Exatamente. Dar a boa noite também a todos que chegam lá em casa. O Estrema Rádio já está aqui no chat a desejar a boa noite, uma boa corrida e cumprimentos à cabine, igualmente. O Estrema Rádio, que é o nosso Migas, que está aqui a correr hoje. É, hoje que temos um bocadinho de todos, temos MCFs, temos Max Teams, temos VPBs, temos pilotos privados, como o Osiris, que não joga por nenhuma equipa, temos tudo um pouco. Hoje temos, exatamente, temos aqui para todos os gostos. Falta um membro do ZTP para completar a lista. Pois é, estava-me a esquecer, mas pronto. Eles vão estar em grande representação amanhã, certamente. Não é amanhã, é no domingo, não é? No domingo. No domingo, de certeza que vão estar em força. É. Bem, a malta está a começar a aquecer os pneus, não é? A começar a sentir a pista para depois se lançarem na primeira volta. E aqui estou acompanhando neste momento o Valente, que é o primeiro piloto que vai começar a meter tempo. É o mais ansioso. E é o que também é o que a gente estamos a acompanhar também lá em casa. Vamos lá agora. Vamos lá acompanhar ele aqui na primeira volta, ver como é que corre. Então vamos meter os holofotes no Valente para ver o que é que ele é capaz de fazer. Esta pista, eu não sei qual é a vossa opinião sobre isso, mas é também fácil. Validade. Ganhar e amealhar a penalidade aqui. Muito mesmo. É, não é? Sim. Principalmente nestas primeiras curvas, a seguir à meta. As duas chicanas são terríveis. Não, pode-se, são. Pode-se conseguir ganhar pista... muito tempo, mas também pode-se... Ui, o Valente aqui pisou ali o corretor, teve que tirar logo gás também, senão... É porque é uma pista que tem muitas chicanes, tem muitas contracurvas e nós tem tendência muitas vezes a pisar o verde e a invalidar com facilidade. Também penso que vem um pouco do que a gente trouxe do vinho, em que a gente ia também, aqui podíamos, digamos, abusar ligeiramente um bocadinho dos corretores no vinho, nesta pista, não em todas, mas nesta até podíamos um pouco. Coisa que agora aqui no 21 praticamente é impossível, não é?
Pois, porque nesse aspecto eles mudaram muito. E mudaram para melhor, sim. Há uma coisa que me irrita particularmente neste jogo, e isso provocou-me, e já provocou a queda do Bolosa, foi o facto de nós, quando caímos, ele cria depois uma tela preta com a publicidade de MotoGP que nos impede de ver, e nós já estamos a conduzir em cima da moto. Isso provocou que eu me dirigisse para dentro da pista e que depois já não sabia o que é que estava a fazer, e pronto. E aconteceu mais uma queda, que foi um infortúnio também. Bem, para o Bolosa, que estava a fazer na boca. Marco Pérez não sabe brincar. Já fez melhor volta. 1.55.8. É a melhor volta que a de ontem, que a pole position de ontem. Só diz para segundo. Para 1.56.3. Sim. Vamos aqui acompanhar agora aqui o Viola, que ainda vai a fechar. Está a chegar aqui à última curva. Vamos lá ver. Trepo para terceiro. E o Miguel também está a fazer e à procura da sua primeira volta a contar. Já está na última chicane. Ui! Opa! Miguel acabou de anular. Acompanhar aqui o Gugus, está a invalidar. O Gugus que vem aqui atrás do G-Break. Uhum. Vai aqui passar a câmara para o G-Break. Eu vou neste momento acompanhar o Bilinho. Sim, neste momento ninguém a marcar a vermelho, portanto. Temos o Marco Pérez a fazer a long lap. Não sei se foi para treinar, mas suspeito que tenha sido isso, porque ele estava numa volta que não estava a contar para nada e ele acaba aproveitou. De invalidar e acaba por mesmo por cair. Acompanhar aqui o Pirinho, que corre com a sua Prestel, e em homenagem ao Du Pasquier, que faleceu aqui em Mugel na corrida deste ano, está com o capacete, com a cópia do capacete do Du Pasquier também, e mesmo o número também, na moto. É verdade. Houve alguns pilotos também que fizeram isso. Foi o Guga, foi o João Lopes, uhum. Eles estavam com os capacetes do Pasquier. É verdade, foi bonito, não sei onde é que eles foram buscar, imagino que tenham ido lá ao jogo, à parte online. Eu vi o Guga estar a dizer há bocado, é tributo, tudo é minúsculo. Uhum. E depois está tributo do Pasquier, acho que é, e aparece o capacete para ir buscar. Yeah, bem fixe. E o Monge subiu ao terceiro lugar neste momento. Claro. O Odric no chat diz boa aqui, noite, malta. Já está aqui boa a noite. Dizer boa noite. Boa noite também. Aqui o Viola, que está a entrar na reta da meta. Eu não sei se vocês repararam nesta semana que passou, mas o Osiris e o Marco Pérez disputaram ali grandes voltas e até passaram para nós essas grandes voltas. Exatamente, a disputar a liderança mundial no time attack. No time attack, é verdade. Foi curioso. Que o Osiris põe lá uma volta canhão, incrível mesmo, e o Marco Pérez não se fez rogado e respondeu, é isto mesmo, a rivalidade é isto. Exatamente. No bom sentido. Exatamente. Micas finalmente conseguiu meter tempo. Estava aqui a procura. Olha, o G-Break ainda não contou para o Toto Lotto, já está com dois tracinhos a cor laranja. Vamos acompanhar aqui. Então, estamos agora a seguir aqui na câmara. Está aqui o Tibi a apoiar a sua equipa, a MCF. Depois está aqui. Temos o MCF Marco Pérez, o MCF Bilinho e o MCF Dark Viola. Depois temos da VPB o Mojo, o Migas. Aí penso que desta vez o G-Break vai conseguir meter tempo. Aí temos o Trepo também da MCF. Depois temos e o Marco Pérez também. Depois temos um piloto independente, o Osiris. E temos também o TFVM G-Break.
Olha, o G-Brake parece estar a caminho da sua primeira volta. Vamos ver em que lugar é que ele poderá ficar. E subiu, olha pá, quarto, fantástico. Grande bela volta. Bela volta. Bela grande volta. Tempo. Acompanhar aqui, continuar a acompanhar aqui o G-Brake, que é o único que neste... Aí vai a direito. Vai descansar um bocadinho. Olha, o Osiris marca o primeiro setor a cor laranja. O Osiris vai atrás do tempo do Marco Pérez. Marco Pérez que realmente fez um tempo canhão. Logo na primeira volta lançada, marca 1.55. É mesmo aqui... top 10 de Time Attack. Temos aqui o Costinha 9 a apostar no Valente. Let's go, Valente, gasta pneu. E esta pista que é terrível para gastar pneu, não é? Ah, sim. Eu não sei quanto a vocês, mas eu não me ruguei e mandei com hard para a pista. E fizeste tudo muito bem, porque eu nos treinos que tenho nada a fazer, o médio na frente esquece, desaparece completamente. É. Não dura para nada. Dura pouco, dura. É assim, não é, como é que eu ia dizer, ele não descompromete, até mesmo quando já nas últimas voltas ele está quase gasto. Não senti que ele comprometa, mas acho que o ar da frente dura mais. Tibi, isso é uma questão que a gente vamos ter que ver, que neste campeonato não existem, a gente optou por não ter wildcards, ou seja, se houver espaço, se alguém entretanto desistir, pois aí nesse coisa poderás entrar. Vamos ver. Mas de qualquer maneira também salientar que a gente criou, iniciámos os treinos às terças-feiras, se não estou em erro, acho que é às terças-feiras, pelas 21 horas, pelas 20h30 portuguesas, está no Discord, em princípio deve sair agora, para a próxima terça deve sair hoje ou amanhã, hoje já não, mas amanhã, em princípio deve aparecer. E depois é só confirmar e entrar na parte da VPB Treinos e depois é um de vocês criar o osso do jogo, simplesmente, e criar o lobby para toda a gente treinar juntos. Além do pessoal se criar mais amizades e se começar a conhecer também dentro da pista, que é bastante importante também, para depois nas corridas também saber como é que cada um já pilota a moto, não é? E só toda a gente sai a ganhar, digo eu, não é? Sim, até porque muitas vezes nós, sem corrermos uns com os outros, não temos bem noção do que é que vamos enfrentar, não é? E às vezes a treinar contra a máquina não é a mesma coisa do que treinar online, e às vezes pensamos que estamos muito bem e não estamos assim tão bem quanto isso, e às vezes é o contrário, portanto é bom para nós também testarmos a nossa realidade. E o monge aqui no limite do corretor. É. Foi roubar ali uns belos segundos, o Mojo. Segundos não, mas milésimos. Milésimos. Tanto que ele no segundo setor marcou a cinzano. Olha, o Valente veio a melhorar. É isso que eu estou a ver também. Passar aqui para o Valente, que ele está mais próximo já de chegar à reta da meta. Bem, e acham que a pole já está decidido ou...? Pois, eu penso que ainda não. Acho que o Osiris ainda pode dar uma palavra sobre esse assunto. E atenção, que o Mojo acaba de cair e com isso acaba de estragar a sua volta. Mas temos ali o G-Brake. Onde é que eu estou aqui à procura? Está aqui. Vai para as boxes. Procurar aqui o G-Brake que vem a melhorar o seu tempo. O Osiris vai se preparar para atacar o tempo do Marco Pérez. Vai iniciar agora uma volta rápida. Eu estou acompanhando agora neste momento o Vilinho, que veio a melhorar o seu tempo. Já está na última chicane. O Vilinho Júnior, ou seja, há o Vilinho sem ser o Júnior? Não. Pensei que pudesse haver aqui alguém na nossa comunidade, ou que fosse filho até. Não. Ele antes era, sempre teve Bilinho Júnior, 42. Pois só depois foi ataque de equipa, mas nada. Está a ver aqui o Bilinho. Bilinho está-se a preparar para querer subir. Opa, este último setor não deve ter sido tão bom. E vamos ver o G-Brake, que também vem aqui
Excelente última curva. Vamos lá ver. O Gibreik está a atacar o tempo do Mojo. Gibreik. Ai, mas não consegue. E atenção, temos os tubarões. Osiris e Marco Pérez. Sim, é verdade. O Osiris que vai um bocadinho mais à frente na pista, vai com dois setores já pintados. Mas o Marco Pérez já pintou o primeiro setor a vermelho também. Osiris que entra aqui na última chicane. Vamos ver aqui no último setor. Muito bem, perfeito. Vamos ver o tempo é que o Osiris vai conseguir fazer. Alguém entrou na box. E por 84 milésimos. Jesus, mas penso que ele irá. Se ele tiver combustível. E o Marco acaba. Opa, invalidou. Não! Não! Não. Ah, que pá, sorte! Olha. Que eu sorte! Ia jurar que tinha penalidade. Eu também, mas... eu também. Aqui na transmissão. Ainda acima estou a filmar na terceira pessoa. Dá a sensação que o pneu passou para o verde, mas. Sim, isto, às vezes isto. Se calhar na televisão dele não passou. Isto é 3.000. Isto tirou 300 milésimas. Incrível, grande volta. Grande volta mesmo. O Marco Pérez que já provou ser rápido e também já provou ser consistente. Portanto, vai ser difícil destorná-lo. O Osiris, que é rápido, toda a gente o conhece, mas não tem sido consistente. Também tem tido azar. Tem tido azar no início das corridas, exatamente. Pois. Aquelas quedas que ele teve nas primeiras pistas foi crucial para ele. Pois sim, ele tem tido também um bocadinho de azar, principalmente nas primeiras curvas, também não tem deixado logo competir, pois mesmo as armas de início. E vou então acompanhar aqui o Migas, que está-se aproximando da reta da meta. Este arranque, que é importante, porque é um arranque que vamos ter muita reta ainda pela frente até chegar à primeira curva à direita. Portanto, e aquela primeira travagem é fundamental para todos. É. Mas é uma curva boa de se fazer, é larga, portanto a malta, se conseguir respeitar, se conseguem todos passar bem. Preparar aqui vai ser para a outra curva. O Gus está a melhorar, vamos lá ver até onde ele consegue subir. E o oitavo, sim. E o Osiris também, vamos ver agora, a 200 Olha. Milésimas. Ah, não foi muito não, ele o primeiro setor ficou cinzento e parecia que... Mas atenção que ele vai aqui com tudo ainda para mais uma volta. Opa, olha, o Maxim, o Gus acabou de cair. Isto é ver eles na terceira pessoa a fazer as trajetórias é para ganhar milésimas, é no limite do limite. Do limite, não é? Pois. Olha, o Marco Pérez acaba de cair. Olha, não sei se queres focar no Mojo, mas ele também. Mas pelo menos consolidar o seu terceiro lugar, sim. Exatamente. Tanto que o Gibreik está 2-9 do primeiro. Ou seja, o Gibreik não está muito longe ainda do Mojo. Talvez ainda vá tentar atacar o Mojo, digo eu. Mas vamos ver. Vamos ver o tempo que ele faz. O grande Gibreik. E tempo cá, velho Gibreik. Melhorou 200 milésimas. É verdade. Vou acompanhar aqui o Osiris que. Segundo setor a cinzento, mas às vezes não quer dizer nada. Pode marcar a cinzento, mas estar com uma milésima ou duas mais lento. Sim, sim. Isso só significa que não foi mais rápido, não quer dizer que tenha sido muito mais lento. Exatamente. E se calhar bem preciso, é um Maxime Valente para conseguir chegar-se um bocadinho mais à frente depois no arranque. Ele faz ali uma travagem fortíssima, levanta a roda de trás, mas conseguiu equilibrar bem a moto e não parece ter perdido muito tempo.
acompanhar aqui o Mojo, que vem a melhorar outra vez. E o Guiarinho também. Mas que acaba de perder aqui um bocado agora no segundo setor. E o Valente acaba de melhorar no terceiro setor. Este setor que é... O final do setor é aquela chicane. É uma chicane muito rápida, é muito difícil de se fazer. Eu tive problemas nessa chicane. É daqueles pontos cruciais, ou acertas e ganhas milésimas, ou então estragas a tua volta toda completamente. É porque ela é feita muito rápida, parece que nós não temos muito controle. E isso, pronto, pode às vezes correr mal. O Valente que não conseguiu melhorar o seu tempo. Olha, neste momento temos indo ao Bilinho. Já vai entrar na última chicane. Penso que o Osiris vai ser difícil conseguir melhorar. Não, já está. Já tem bandeira o Osiris. Ah, já está. Invalidou agora, já tem. Só temos o Trepo, o Bilinho e o Valente. O Valente que vai melhorar. Tem a pista. Neste momento temos só o Bilinho e o Valente. O Bilinho está aqui a chegar ao final da... entrar agora na reta da meta, vamos lá ver até onde é que ele consegue melhorar. Será que passa o trip? Será que passa o trip? Passou. E agora vamos acompanhar aqui o Valente, que é o único que está ainda com a volta a correr. É, o Valente que quer os holofotes para ele, deixou-se ficar ao fim. Deve ter passado a linha de meta mesmo na última. Exatamente, também acho que sim. E nos últimos 10 segundos. 13 segundos, se não me engano. Por aí. Bem. Aqui vai. Opa, largou um bocadinho, mas compensa se calhar depois na saída. E agora aqui é que é importante. Ui. Opa, validou pois. Bem. Vamos a isso. Vamos a isso. Bem, querem ler aí a tabela? Então vamos lá. Força. Em primeiro lugar, com tempo canhão, temos o MCF Marco Pérez, que fez nada mais, nada menos do que 1:55.378. Depois, logo de seguida, temos o Osiris, em segundo lugar, que quase que igualou. Fez 1:55.616, que isto em corrida não quer dizer nada. Depois, em terceiro, temos o Mojo. Fez 1:57.488. Em quarto temos o G-Break, fez 1:58.349. Depois em quinto temos o MCF Bilinho Júnior, faz 1:58.524. Sexto lugar, força! O Trepo com o tempo de 1:58.763. Em sétimo temos o Maxime Valente com o tempo de 1:59.325. Em oitavo, Maxime Rubcuse com o tempo de 1:59.796. Em nono lugar, temos o Dark Viola com o tempo de 2:263. E em décimo lugar, temos o Migas com o tempo de 2:332. E assim? Bem, vamos enviá-los até às boxes e vamos esperar. Vamos ver qual é a surpresa do trilogia para hoje. Pois. É o pior, o pior que pode acontecer é apanhar chuva. A malta faz uma qualificação a seco. Ui, mas atenção aos pneus, não é? 46 graus no Alcatrão. Isto indica que só há uma escolha possível, não é? Sim. Duro. Hard. É. Então o que é que vocês pensam para o top 3? Apostas. Marco, Osiris. E depois penso que vai o quarto lugar, andará ali entre o Moj, o Rubcuse, na minha opinião, e o Valente. Penso que andará por aí. Sim, o claro, sem dúvida. O Osiris mais o Marco Pérez estão definitivamente um palmo acima. Estão um bocadinho acima dos restantes. Ainda assim, depois na pista já vimos que isso não quer dizer nada. Mas depois desses dois, apostava no Mojo. O Mojo é muito, muito sólido e muito consistente. Eu lembro-me de correr com ele e ele é mesmo muito certinho.
E pronto, e depois qualquer um pode aparecer, o G-Break, por exemplo, também é muito bom piloto. Exatamente, também é muito consistente. Eu penso que haverá uma luta muito boa entre estes pilotos também, o Bilinho, o G-Break e o Maxim Valente. Está aqui, sim. Eu também, acho que eu não mencionei o G-Break, mas o G-Break também é um jogador muito certinho em pista também. Raramente cai também. No chat aqui, o Tibi, a aposta dele vai para o Marco, Mojo e Bidinho. Ele mete os 3 da MCF, não, mete o Mojo que é da VPB e o Bidinho 2 da MCF e 1 VPB. Vamos ver. Veremos. Exatamente. Ver. É importante, de certeza absoluta que vai haver uma grande luta ali a partir do segundo, do terceiro para baixo. Há ali muitos, muitos pilotos que estão com o mesmo ritmo e em corrida, principalmente nesta pista, eu notei, pelo menos quando corri ontem, que a diferença depois da qualificação para a corrida é muito grande. Quando é na corrida, todos os pilotos ficam todos muito mais próximos uns dos outros. Exatamente. Só com o desenrolar depois da corrida é que se começa a ver um pouco mais as diferenças. Bem, e temos aqui no chat também, chegou agora aqui o Geekser a dar a boa corrida a todos e um grande abraço a toda a gente. Grande Geekser. Este Geekser que é um ETP. É um guerreiro, que o homem vai a todas e tudo que é jogo ele está lá. Eu vejo vídeos dele a jogar carros, a jogar motas, a jogar tratores. É homem danado para jogar. E joga bem. Até apenas os carros está fortíssima. É, não é? Eu tenho reparado nisso também. Estamos no Fórmula 1, no Gran Turismo, temos o Fórmula 1 e temos vários tipos. Ora, muito bem. Está tudo a ver, não é? Então, está tudo vamos a ver. Lá. Vamos seguir. Vamos seguir. Eu acho que mesmo assim que alguns pilotos vão levar a média à frente. Vamos ver o que é que isso vai trazer para a corrida. Vocês depois durante a corrida me dirão como é que vai estar os pneus. Como é que estão os pneus, não é? A gente depois vai ver isso. Bem. Helicóptero. Vamos lá dia ver perfeito aqui o para uma corrida. Vamos embora. E um excelente arranque do Osiris. É, Osiris e Marco Pérez. E Marco Pérez e também o Mojo também não se deixa ficar atrás. Atenção, o Mojo que já está aqui em starts aqui. Ui, já sim, ali dois jogadores. Foi o G-Break. Sim, senhor, ora bem. Ai, o Marco Pérez por dentro, o Mojo por fora. E Marco Pérez consegue. Consegue. E uma queda ali que acaba por cair. Ui, três pilotos. O Valente, o Trepe e o Rubguz. É verdade, estávamos focados na frente. Não... Mas eu consegui, porque eu estou a filmar no Osiris a olhar para trás. E apanhei a queda por completo. Pois. Isto agora até aqui a esta câmara de helicóptero que eu agora também vou pôr para conseguir focar um bocadinho mais, ter um plano mais amplo da corrida. Eu estou aqui previsto. Atenção que entre o terceiro e o quinto lugar eles estão muito coladinhos. Sim, o terceiro, o quarto e o quinto. Esta câmara de front é qualquer coisa também espetacular. Quando vai pilotos à frente. Sim, portanto está tudo pertinho, tirando... E mesmo assim com aquela infelicidade da queda, estão a 3 segundos do sétimo lugar, também não se atrasaram muito. E o Osiris a conseguir na primeira volta, se calhar a cortarem em primeiro. Era muito importante para ele conseguir fazer as primeiras voltas que não tem sido feliz. E parece que esta corrida está-lhe a correr bem. Pelo menos já conseguiu se livrar ali do primeiro setor. Já nem falo da primeira curva, mas do primeiro setor. Conseguiu arrancar bem, conseguiu isolar-se
o que facilita para já a passagem logo ali naquela parte. Osiris que teve que fazer uma macumba para se livrar desse azar que tem tido. E olha, mas o Marco Pérez parece que não vai fazer a vida fácil. Está já a pressionar e vamos ter uma corrida interessante, de certeza, entre por parte dois. Destes dois pilotos. Eu vou passar aqui para o Monge. Portanto, o G-Brake também está aqui em start, tal como o Sailor falou, o G-Brake está aqui em start só... O Mojo. O Mojo, não é? Perdeu agora é, mas o G-Brake vai ter que... Vai ter que puxar os dentes. É, porque o Mojo é muito certinho e vai ter mesmo que se esforçar bastante para conseguir. O G-Brake teve azar na última corrida, que andou, sei lá, 7 ou 8 voltas atrás do Birin, e que até que depois na última volta arriscou a ultrapassagem, e que com pena, porque acabou por cair e acabou por perder duas posições, salvo erro, duas ou três posições. Bem, parece bem. Que... Todos estão no seu cantinho, tirando ali o Maxime Valente que está a meio segundo. O Osiris acaba de apanhar um susto enorme ao passar ali por cima daquele corretor. Que a moto abanou toda, tanto mas, que o Marco Pérez encostou-se em cima dele. Sim, ele eu reparei. Perdeu ali 300 milésimas diretamente logo. Sim, fácil. E acho que se pode dar por contente, depois do susto que apanhou, só ter perdido 300 milésimas, sim. Portanto, ainda está na luta. E, portanto... Estou aqui a acompanhar o Valente, que está se aproximando do Rufus. Sim. Penso que o Marco Pérez está numa de estudar para já o Osiris e não arriscar, digamos, tudo por tudo, já no início, penso eu. Mas também não deixar fugir. É importante, principalmente o não deixar fugir, porque este jogo tem este jogo e a Moto 3 tem a particularidade das motas aproveitarem-se do vácuo uma das outras, portanto o corno dar. E portanto, a partir do momento que consegues e tens o mesmo ritmo do que o teu piloto da frente, depois na reta, mesmo que falhes ali uma ou outra curva, depois consegues aproveitar o corno e é quase um despique. A corrida toda. Estou a acompanhar aqui a luta entre o Valente e o Rubus, mas com tudo preparado para mudar lá para cima, sem entretanto se verificar que. Sim, eu estou a acompanhar. Pérez... Eu qualquer coisa eu apito, porque o Marco Pérez está-se mesmo a preparar para quando chegar à reta, colocar no corno do Osiris e passar. Acredito que seja nesta. E neste momento o Mojo é o único piloto sem warnings. Olha, mas o Osiris fez muito bem aquela chicane rápida e o Marco Pérez cometeu ali mais uma falta. E atenção que o Marco Pérez acaba de sair bem aqui o Osiris mais pelo interior para tentar talvez não dar o pondar ao Marco. Estrategicamente, não tenho dúvidas nenhumas, que foi pura estratégia, ninguém faz aquela linha, trajetória. Aquela trajetória foi muito bem jogado. E se a gente vir, o Osiris conseguiu sobreviver à reta da meta sem que o Marco Pérez o tivesse conseguido apanhar. Também para aquilo que eu ouvi, as ondas estão nesta pista são muito fortes, que é o caso da moto aqui da Leopard Racing, que é uma onda em relação aos KTMs. E atenção com o Marco Pérez. Sim, vai arriscar agora. Oi, vamos lá ver se ele sobrevive. Calma, malta. Olha os nervos, calma. Marco Pérez que já lançou as primeiras garras, mas já teve que se conter um bocadinho. Já disse, eu estou aqui, não é? É, está presente. Exatamente. Passar aqui bem. Para o Viola, aqui vem o Rubgus, o Viola. E o Max Team tem os três aqui juntos. Portanto, o Rubgus deve ter passado o Viola, porque o Max Team Valente estava atrás do Rubgus.
Portanto, agora é a vez do Valente ver se consegue passar o Viola. Exatamente. Que está muito perto. E vamos ver. O Valente teve aquela infelicidade logo na primeira. Na segunda curva, não na primeira, mas na segunda. Mas ainda faltam muitas voltas, estamos ainda neste momento na quarta volta. Ainda há uma eternidade pela frente, portanto. E ainda não se. Depois dessas. Ui! Que gira... Opa! Aquilo foi uma razia, mas não houve assim nenhum contacto agressivo. Aquilo foi estranho. Aquilo é. Só vendo depois as imagens de um e do outro. Porque o jogo para analisar, tem, não é? Para analisar, porque o jogo também tem destas coisas que é, passam ao lado um do outro, a gente aqui dá a sensação que eles tocam-se e às vezes nem se vê um ao outro na própria imagem. É isso que eu ia dizer, ou dá a sensação que o Valente passou ao lado, tipo uma razia. Exato. Mas que não há um contacto brusco ao ponto de a outra moto cair, mas depois cá está, pode até ter havido um contacto forte e a gente não saber. Exato, e o Marco completamente a fazer pressão. Osiris, dois grandes pilotos também que estão aqui. E grande Lupin está aqui pela vitória. Sim, o Osiris. O Ladinho também. Exatamente. O Osiris está a defender-se muito, muito, muito bem. Muito bem. A fechar as linhas. O Marco Pérez dá a sensação que o Marco Pérez consegue ser ligeiramente mais rápido ali no primeiro e segundo setor e depois o Osiris no terceiro. O Osiris faz muito bem aquela chicane rápida no final e para onde nós agora estamos a caminhar. O Marco aqui a saltar para fora, mais um warning. É, e isto pode decidir. E como decidiu um ontem a corrida. É, como ontem decidiu o Guga ter ficado em primeiro lugar. Exatamente. Portanto, neste momento o Osiris está com uma penalização, o que é ótimo, ótimo. Vamos a meio da corrida. Dar aqui as boas noites ao Jesusito, que também está aqui a dizer que é uma boa corrida, uma bonita corrida entre o Marco e o Osiris. É verdade. Sim, sim. São dois grandes pilotos que para o ano... Olha, Marco Pérez. Ui, Jesus, Marco Pérez que partou-se de andar atrás do Osiris, arriscou e sobreviveram os dois. Vamos ver agora aqui na saída. Olha, Osiris já está a buscar o corner down. Ora, aí está. Vamos ver. Osiris. O Osiris está em melhor posição, já conseguiu passar, penso eu. E está em melhor posição que o Marco para a curva. Sim, sim. Agora para esta primeira curva. E o Marco cometeu ali um ligeiro erro na travagem. Foi, apanhou o Osiris e teve que alargar um bocadinho para não chegar. Bem, vamos aproveitar, estamos a na sexta volta. Para irmos ver cá abaixo, não é? Exatamente, o Osiris em primeiro, Marco Pérez em segundo. Olha, ninguém se apercebeu, mas o Max Team Valente está em sexto lugar, o que é que aconteceu? Bem, ele acabou de ultrapassar o... Ultrapassou o Gus. Ou então, sim, ele estava a 200 milésimas quando eu olhei, e agora já leva 600 de avanço, não é? É verdade, então... Depois de uma queda em que mentalmente também é preciso muitas vezes os pilotos serem fortes para depois logo uma queda no início, conseguir estar a fazer esta prestação também é notável. Mas o Rubo Gus também não desarma, mas penso que não. Tem um andamento um pouco mais forte, penso eu, pelo menos me dá a entender aqui. Sim, dá essa sensação também. Exato. Mas o Valente tem que ter um bocadinho de cuidado porque ele só mais uma penalização e está com uma long lap em cima. É os pilotos, ele e o Rubus. Olha, estão os dois agora, neste momento, mais próximos da long lap. E o Marco, não sei se é a estratégia, mas... afastou-se ali um bocado, mas agora já está outra vez aqui na última curva. Já se conseguiu aproximar outra vez aqui do Osiris. Uhum. Vamos ver agora aqui. E marca a tentar apanhar. A fazer tudo Blade por tudo para tentar apanhar a boleia do Osiris, mas está longe. Eu rubo-se com uma long lap. É verdade. E o Migas também já leva duas. Duas, exato. E portanto o Valente dificilmente conseguirá apanhar o Bilinho.
a não ser que o Bilinho possa eventualmente cometer algum erro ou até mesmo cair, porque o Alisson dificilmente até ao final consegue. E em termos de disputas, é só mesmo na frente. Exatamente. E portanto, o andamento deles dois está de tal maneira elevado que já abriram um gap de quase 12 segundos para o terceiro, que é o Mojo. É verdade, são dois pilotos acima da média que vão certamente enriquecer a elite diamante para o próximo campeonato. Exatamente. E temos aqui o nosso Chibrey que continua em quarto lugar a fazer uma excelente corrida. Incrível. E agora neste momento inverteram-se os papéis, ou seja, é o Bilinho que tem que ir atrás do Chibrey, quando na última corrida na Catalunha foi o Chibrey que andou atrás do Bilinho. Pois é, eles têm um andamento muito próximo. Exatamente. E parece que o destino está a reservar ali uma pequena batalha entre os dois, porque o Bilinho a um segundo a menos de 2 segundos, se impor ali um bom ritmo e ainda tiver ali um bocadinho de gasolina no depósito para lutar nas últimas curvas, é nestes momentos que depois se vai buscar muito tempo. Com a moto mais leve, nota-se uma grande diferença. A moto, por exemplo, com dois tracinhos de depósito e o depósito cheio, é uma grande diferença no desempenho da moto. E o Marco Pérez com 4 warnings, quer dizer que tem que ter muito cuidado daqui até ao final. Pois tem, o Marco Pérez está mesmo, vê-se que ele está a arriscar e a tentar aproximar-se o máximo que pode do Osiris. E pode estar a correr o risco de cometer uma long lap e aí fica difícil. O marco aqui no primeiro e segundo setor é bastante forte, é um bocadinho ligeiramente mais rápido que o Osiris. O primeiro setor e o segundo setor. E marca acaba de apanhar a long lap. É verdade. Claro que o Osiris não sabe isto, mas se soubesse, certamente estava mais descansado. Ui. O Marco Pérez que se cansou e arriscou ali um bocadinho. Olha lá, felizmente não correu mal. Mas com isto o Osiris está em vantagem. Tá. Por isso é que a gente no início, antes do campeonato, e no início do campeonato também falámos nisso, do facto do jogo também, o facto de termos um engenheiro, chamado engenheiro de corrida, que pode estar numa parte e só com o piloto e informar sobre estas situações todas, não é? Porque, por exemplo, numa situação destas, o Osiris escusado será de andar a arriscar, sabendo que o Marco tem uma long lap, não é? E quem é que fazia esse papel? Era quem? Era alguém da... Por exemplo, era algum colega de equipa ou era alguém da produção? Exemplo, dou-te o exemplo do que se passa na Fórmula 1, por exemplo, na equipa da VPB, quando há corridas, há os pilotos que vão correr, e há sempre um dos outros pilotos que está na 1 ou 2 que fazem de engenheiros. E na Fórmula 1 então é mais que evidente, porque tens acesso à telemetria toda do carro e da meteorologia e tudo mais. E então depois se joga com tudo. E o Osiris vai tentar passar. Aquela moto do Osiris parece que tem turbo na reta, é uma coisa impressionante. Exatamente. Mas sabes que isso também pode ter a ver com o setup. Eu reparei que o setup do Osiris é mais. O marca travar mais tarde. E olha que estão bastante assanhados. E atenção que está bem como hoje está a 16 segundos, mas não se estraguem a corrida, não é? Pois, exatamente. É uma pena, até porque estão a arriscar ali um bocadinho mais. Então... O Marco Pérez está muito agressivo agora nesta parte final da corrida. Ah, o Marco Pérez, estou também a notar isso. O Marco Pérez parece que está a querer ir para a frente, mas... E acaba de 2 warnings neste momento. Ou seja, é como eu estava a dizer, porque, por exemplo, imagina que o Osiris tem um amigo dele que está a ver a transmissão e está na party com ele e dá-lhe informação, olha, o Marco apanhou o long lap. Quer dizer, o andamento que o Osiris tem, basta estar ali naquela posição onde ele está a vir, a 300 milésimas, 400, meio segundo, tranquilo, chega ao final da corrida e ganha, e é o vencedor, porque o Marco vai levar a penalização. Porque não acredito que o Marco vá fazer a long lap, não é? Não. Epá, ele treinou-a.
Posso já dizer que ele treinou. Olha, vai fazê-la. Vai fazê-la. Eu vi ele a treinar. E reparem que ele não perdeu muito tempo. Não. Incrível. Bem, incrível. Perdeu 8 segundos. Olha, é capaz de ter sido os momentos mais incríveis que eu já vi neste campeonato. Eu já não consegui apanhar que eu tinha acabado de dar a câmara para o Osiris. Eu vi. Eu estava em modo TV e vi ele literalmente a fazer a long lap. Estava completamente fora do primeiro lugar, se levasse a long lap até ao final da corrida. E ao fazê-la, neste momento, está a menos de um segundo do Osiris e ainda a disputar pelo primeiro lugar. Quem diria? Já viram? Exatamente. E cumpriu a long lap. Incrível. E agora vai dar o tudo por tudo para... Para tentar ir buscar a vitória. Para conseguir, não é? Sim, sem dúvida. Grande corrida. Isto é alto nível, meus amigos. É alto. Exatamente. Nível. E Marco acaba de exagerar ali naquela curva. Pois atenção, claro. Que já só tem um warning. Exato. E às tantas ainda faz mais uma long lap. Será uma pena, mas pronto. Pois é. Vamos ver. Entretanto, os outros pilotos. Muito consistente, o Mojo com uma corrida super consistente, sem quedas. Sim. O Marco Pérez com outra. Fuji Break. Sim, o Marco Pérez acabou de conseguir outra vez. O também. Bilinho, Valente, apesar da queda, conseguiu recuperar até ao sexto. Sim. O Guzzi também, com a sua KTM. O Dark Viola. Dark Viola, boa corrida. O Trep também. Ah, o Trep acaba de cair e acaba de entrar. Amigas também que vem aqui a passar a linha da meta. Bem, vamos até lá à frente. E acho que neste momento o Osiris tem completamente a corrida na mão já. Tem. Neste momento tem a corrida praticamente caída. Tem. Eu espero que o Marco Pérez não arrisque o suficiente para não. Porque ele sabe que tem uma long lap, não há necessidade também daqui de cometer nenhuma maluqueira. Não, e acho que não, e acho que vamos ficar por aqui e... Isto já estão aqui na última curva, exatamente, por isso... É. Grande corrida destes dois, o Osiris mereceu sem dúvida. Grande mereceu corrida. Sem dúvida esta corrida e mereceu o primeiro lugar. Grande corrida deles dois. Bem, acompanhar aqui o Mojo, que ainda vai conseguir cortar a reta. Sim. Da meta, e mais alguns também. Para depois o Mojo que vem aqui em cavalinho. Oh, em cavalinho. O Mojo é muito consistente. O Mojo não me surpreende este lugar. E o G-Break também. Olha, é o que nós falávamos antes da corrida. Parece que acertámos todos naquilo que ia também. Acontecer. Sim, o Bilinho logo a seguir. O grande Bilinho também a fazer uma... O Valente, mesmo com uma queda, consegue subir ao sexto lugar. E o Rugus também já não consegue terminar, mas com uma grande cavalada. É verdade, grandes corridas e sem desprezo aos que vinham aí a seguir, que fizeram também todos uma grande corrida e um grande esforço tiveram. Exatamente. Bem, em primeiro lugar tivemos aqui o Osiris, que fez uma excelente corrida, uma grande disputa. Olha, mete os resultados que não me está a aparecer aqui nada. Ah, peraí. Não validei, peço desculpa. Bem, e então temos o primeiro lugar, Osiris, com que precisou de 19 minutos 38 segundos e 626 milésimas, perdão. A sua melhor volta foi 1:56.793. Em segundo lugar, o MCF Marco Pérez, que teve a penalização da long lap que obteve na última volta da corrida e que fez a volta mais rápida em corrida com 1:56.125. Em terceiro lugar, VPB Mojo. Em quarto, DFVM G-Break 79. Em quinto, MCF Bilin Júnior 42. Em sexto, Max Team Valente. Em sétimo, Max Team Rubus. Em oitavo, MCF Dark Viola. Em nono, Trepa MCF. E em décimo, não pior que os outros todos, o VPB Migas. Bem, isto foi a corrida de hoje, que teve uma luta espetacular ali na frente entre o Osiris e o Marco Pérez. É verdade. E uma excelente recuperação do Valente. Sim. Apesar daquela primeira queda. Ora, boa noite, pessoal. Boa noite. Viva, boa noite. Espera aí que eu vou. Sim, e aqui o terceiro e quarto e quinto lugar, uma nota para a consistência, que
cada um pôs o seu ritmo e acabaram por fazer também uma corrida. Vão aí fazer calma. Mojo. Boas. Niva. Podem ir começando a fazer perguntas aí a eles. Então quem é que nós temos aqui já? É o Mojo e o Odiris, não é? Exatamente. E depois temos o Marco Pérez. Então, olha, eu posso já perguntar aqui ao Odiris se a corrida correu como ele esperava. Portanto, se a corrida foi de encontro às suas expectativas. E o que é que ele achou, portanto, desta luta que ele teve com o Marco Pérez? Boa noite. Em primeiro lugar, parabéns a todos pela corrida. Acho que não houve assim grandes incidentes do costume, não é? Parabéns ao Mojo pelo pódio, parabéns ao Pérez também pelo pódio. Obrigado. O que eu esperava da corrida? Eu sei que o ritmo do Pérez é idêntico ao meu. E eu sabia que se ele fosse para a minha frente era muito difícil de conseguir acompanhar, não é? Mas fiz uma boa escolha de pneus. Fiz uma boa escolha no combustível, a ir mantendo os mapas. Pronto, acho que tive também um bocado de sorte, não cometi nenhum erro. Eu vinha a contar às vezes que o Pérez saía, portanto já tinha a ideia que ele deveria ter uma penalização. Ah, então já sabias que nós vínhamos aqui a falar sobre isso, se tu soubesses que ele tinha uma long lap ou não. Sim, quando ele me passou para a frente aí a duas voltas do fim, eu deixei-o ir e pensei, bem, vou atrás de ti, 3 segundos não vais fugir assim. Quando eu vejo a sair para a long lap, eu tinha muito pouca gasolina já, meti mapa 3 só para fazer reta da meta, para ele não sair. Porque eu calculei que ele ainda tivesse alguma gasolina para as últimas voltas. Então na meta tentei-me ir embora e depois já ao fim da volta eu vi que ele já estava a aproximar e percebi-me que a estratégia era mesmo essa. Que ele já tinha algum combustível guardado. Mas, é verdade. De resto acho que foi uma boa corrida e tem que haver alguém para fazer frente aí ao Marco, senão. Exatamente. Então vai-se embora. Apanhaste... Foi uma grande corrida. Foi excelente a corrida, a vossa disputa na liderança. E também referir que apanhaste ali um susto ali na terceira ou quarta volta, que pisaste ali um corretor e a moto saltou, viu-se que a moto abanou ali um bocadinho por todo o lado e que tu lá tiveste de largar ali um bocadinho o acelerador para conseguires manter foi, ali. Foi a saída da chicane, não foi? Acho que foi, que alargaste ali ligeiramente em cima do corretor e ela saltou. Já é normal, já me acontece bastantes vezes ali. Exatamente. Se largar aquele corretor é tremão. Buenas noches, Marco. ¿Qué tal? Hola. Hola. Hoy han podido conmigo, ¿eh? Hoy hay que darle la enhorabuena a Osiris. ¿Quieres cuentas de sensaciones que has tenido durante la calificación y la carretera también? Fuerza. Probé un nuevo setup y me iba bien en la clasificación. Pero en carrera no corría la moto, es que no podía, me metía detrás de Osiris y no podía adelantarlo. Y lo he probado en todos lados y no he podido. Hoy ha sido más fuerte él, vamos. Sí. Tens que traduzir ele diz que, ou seja, o Marco diz que na qualificação a moto estava boa, estava como ele queria, digamos assim, conseguiu rodar rápido, mas que na corrida a moto não sentia a moto a correr como era habitual, ou seja, sentiu que faltava ali aquele bocadinho no final para conseguir ultrapassar o Osiris, e daí ele ter andado a corrida toda ali naquele, digamos, ali na cola, e vai, umas vezes passas tu, quando ele teve a oportunidade passou. Mas o Osiris respondeu sempre e bem, sobretudo na reta da meta. Nas retas, já. Se forem ver a transmissão, veem perfeitamente que o Osiris na reta da meta, a moto mesmo sim de trás, houve ali uma ou duas voltas que ele sai ligeiramente atrás, mas vai buscar e ainda acaba bastante. Ali com 200, 300 milésimos já na frente no final da reta, não é? Nota bem a diferença ali de, não sei, talvez na caixa ou no setup. Eu acredito que seja da caixa, sim. Acredito que haja ali qualquer coisa que faça essa diferença. Foi isso que o Marco acabou de dizer. Perguntas para o Mojo. Vamos, Sailor, força. Mojo, parabéns pelo teu terceiro lugar. Obrigado.
O que achaste da corrida em si, desde do princípio ao fim? Ah, fiz a minha corrida, pronto, para mim foi a missão cumprida. Fiz um pódio e pronto. Mas em termos de corrida, até achei que a corrida foi um bocado chata. porque pronto, fiz uma corrida sozinho. Pronto, eu vi que o G-Break estava-me a apanhar um bocado, mas eu também descobri que eu devia. Pronto, estava a pensar bem, ele deve estar no mapa 3 para me estar a apanhar. E depois, pronto, eu meti um bocado o mapa 3 e depois fui pronto, manti a distância. Em termos de pneus, pronto, acabei com muito pneu, porque eu fui com o duro e pronto. Diz. As nossas apostas é que era tudo duro, mas alguém levou médio? Marco, eu na qualificação levei médio à frente. E médio atrás, e eu pensei na corrida levar médio à frente, que é como eu costumo jogar, mas vi que estava sol e pensei, não, vou levar duro e pronto, seja o que tu quiser. Eu na qualificação. Não quiseste correr riscos de chegar a duas voltas do fim e. Sim, sim, e tens que andar a controlar a travagem, senão. E mesmo assim o duro já ia no limite, já não tinha muito. É. Marco, kinematics ABS has ponido hoje? En carrera, medio duro. Medio duro. Al final no tenías neumática a la frente, ¿no? No, pero es lo que hay. ¿Qué cámara dar? Cámara dar. Es que no me gusta cómo va el duro. No siento la moto bien. En el a ver cómo lo explico, vuelta a vuelta, todas las vueltas, si llevo el medio de delante voy más constante, más rápido, un poquito más rápido, y en el duro al principio me cuesta mucho, aunque al final gane un poquito, pero pierdo al principio y prefiero ganarlo. Es una cuestión de estrategia. Marco prefere arriscar de início com o médio e depois gerir a parte final da corrida com o médio do que levar duro e ter mais cuidado no início até o pneu atingir, digamos, a temperatura, mas depois estar mais descansado. O Mojo que ia dizer o tipo de pneus que ele levou, mas acabou por ser interrompido. O que é que tu levaste, Mojo, na qualificação? Não, eu na qualificação eu fiz a volta mais rápida com o soft médio. Ah, ok, foi com o soft médio. Bem, isto a olhar aqui para a tabela classificativa, o Osiris vai dar um salto lá para cima e o Mojo também, porque acabando em terceiro lugar acaba por somar 16 pontos, o Osiris 25 e o Mark 20 pontos. Sim. Quer dizer que o Osiris em princípio vai passar para o top 3, top 4. Quantos é que sobem? Quantos é que sobem? Normalmente serão 3. Em princípio. 3 é de certeza. O quarto ainda estamos em discussão. Para ver. Pois, e depende também da malta que se mantém depois, na. Exatamente. Depois que se mantém, exatamente. São coisas que ainda estamos a decidir. Bem, não sei se têm mais perguntas ou mais alguma coisa a dizer. Não, só dar os parabéns ao Osiris por ter ganho, ao Marco Pérez pelo segundo lugar, que fez uma grande corrida, e ao Mojo, que já o conheço e ele é bastante consistente. E isso traz-lhe muito melhoria no jogo. mas foi uma grande corrida, parabéns a todos. Muitos parabéns. Obrigado. A todos os pilotos. Obrigado. Dar os parabéns também a todos os que participaram hoje, que proporcionaram mais uma excelente corrida. E deixar o convite para domingo, à mesma hora, às 21 horas portuguesas, cá estaremos para a Elite Silver, que nos reserva também mais uma grande corrida. Por isso, apareçam. Boa noite a todos. Obrigado a quem nos viu lá em casa. Boa noite. Tchau, pessoal. Boa noite. Boa noite. Tchau, malta. Boa corrida. Tchau. Boa corrida, malta.